hora de fazer a diferença ajudando quem precisa. São muitas as instituições de caridade espalhadas pelo Brasil, ligadas ou não a várias religiões, que passam dificuldades. Vez por outra, eu faço questão de usar esse espaço para pedir ajuda de vocês quando reconheço, no trabalho prestado pela instituição, um nível de excelência. É o caso da Congregação Espírita Francisco de Paula, situada no bairro da Tijuca, zona norte do Rio. Fundada há 93 anos. Desde 1929, a Congregação Espírita Francisco de Paula está por aqui. E está passando por muitas dificuldades, entre outras razões, porque suas obras sociais demandam recursos. Eles têm um lar de idosos, o Lar de Francisco, que fica no bairro do Riachuelo. Quem conhece os bastidores de um lar de idosos, sabe que é muito trabalho e muito custo, porque tem remédio, tem alimento, por vezes fralda geriátrica, a questão do asseio, da higiene, a questão da geriatria, né, da assistência médica especializada, eventualmente colchões ou cômodos e banheiros adaptados. Então, não é brincadeira. É um custo monumental. Mas a Congregação Espírita Francisco de Paula, além do Lar de Francisco, oferece regularmente bolsas fraternas. É alimento. Num país que voltou a ter o fenômeno da fome na escala em que nós estamos testemunhando, não é trivial esse tipo de programação. Então eu peço a vocês que puderem ajudar, especialmente quem já conhece o trabalho da Congregação Espírita Francisco de Paula, muito conhecido aqui no Rio de Janeiro. Falei tudo isso da congregação para chegar onde interessa. E onde é que interessa? Quem quiser ajudar a Congregação Espírita Francisco de Paula, que tem um lar de idosos, que tem as bolsas fraternas, que tem os trabalhos da casa, por favor. O Pix é o CNPJ da instituição e lá vai. 3400 315 2000 160. Nossa, André, quanto número? Dá para repetir? Dá sim. 3400 315 2000 160. Deu para pegar aí? Entendeu aí qual é a importância, gente, dessa instituição?